Bem, pessoal, estamos aqui no aguardo que o deputado Rogério Correa ele solicita acesso para que nós possamos darmos início à nossa transmissão aqui ao vivo para tratarmos do projeto do decreto legislativo 693 de 2019, que trata da questão da estadualização da CBTU. A proposta. Boa tarde aí, companheiro Luiz. O deputado já está aqui. Possamos estarmos aqui construindo um diálogo necessário e importante nesse momento. Opa, opa, deputado, boa Tá bom, tarde. Cirano? Estou ótimo, deputado. O Tô aqui pessoal que eu espero. apanhando das redes sociais, mas eu consigo. Mas tá, olha, tá bom, se o senhor fixar melhor aí, olha. Um Bem. prazer enorme conhecê-lo, assim, à distância. Não, pode botar. Sim, nesse formato mesmo, é melhor. Tá. Tá bom. Deputado, como é que está o senhor? Tudo bom. Deixa eu E aí, como é que tentar. estamos na resistência democrática aí? Vai, Cirano, na luta, né? Essa semana, pelo menos, tivemos uma vitória Ô, oh, importante, que foi do rapaz, Fundeb, excelente né? vitória. Inclusive, o senhor é professor, né, de matemática e física, né, para educação, não, para todos nós, né? O Fundeb é importante para o país, para o futuro do Brasil. É importante isso. Olha, foi uma vitória excelente. Na verdade, no meio de tantas mediocridades, notícias ruins, pelo menos foi uma vitória cachapante. Aí demonstra que o pulso ainda pulsa, né? É preciso aproveitar esses momentos aí para que possamos comemorar, né? Na verdade, a gente comemora, né, deputado? Tá? Cirano, Tá deu certo? certo aí minha Tá, imagem? só um pouquinho distante a voz do senhor. Não sei como é que tá a recepção aí do sinal, mas tá bom, tá excelente aqui, viu? Então tá, Ô, minha internet deu deputado, certo. olha aqui, ó. Pessoal aqui, boa tarde. Luiz Soares aqui, dando boa tarde para o senhor aqui, companheiro aqui da Resistência também. Olha, deputado, assim, acho que o senhor iniciou sua história de luta, de colocar seu mandato a serviço da classe trabalhadora, né? É importante isso. Acho que essa articulação junto aos movimentos sociais faz com que a demanda dos mesmos dê uma visibilidade, né? Acho que é importante e essencial. E nós devemos colocar isso e registrar. Isso é por conta do partido, né? Acho que é importante a gente colocar isso. Apesar de todos equívocos que possam ter tido, tudo mais. Mas é o partido, nós temos pessoas, temos companheiros com compromissos com as causas populares, e isso faz com que incomode um pouquinho a nossa elite, incomode bastante, tá certo? E eu, senhor, aí, quanto a gente ouvir a sua história um pouquinho, há mais de 40 anos aí nos movimentos sociais, na militância do movimento estudantil, agora enquanto professor de matemática e física, né? E aí, assim, realmente. No momento tão muito fácil, né, para nosso país, para o nosso país, tá? E o senhor colocou aí, ouvindo o anseio dos trabalhadores aí, a questão de retirar a Companhia Brasileira de Trens Urbanos do processo de desestatização, na compreensão da importância que tem o governo central em financiar, bancar esse tipo de modal para as cidades. Haja vista que esse tipo de equipamento precisa de investimentos fortes e pesados. E os estados, nem a iniciativa privada, têm interesse em fazer com que isso venha a acontecer. A iniciativa privada tá comprovado que busca um lucro, né? E não tem uma preocupação com o desenvolvimento urbano, com o perfil das nossas cidades, né? É preciso, sim, ter esse debate. Acho que é um momento importantíssimo para nós travarmos esse debate, ampliarmos esse debate sobre como é que está a nossa cidade, como é que está. As pessoas estão se deslocando na cidade, né? A pé, de bicicleta, usando ônibus, e o sistema de trens urbanos, né? E a CBTU, ela compra um papel fundamental em algumas regiões metropolitanas, viu? Só tem uma ideia, tem pessoas que só vai para o emprego porque tem um trem. Se não tivesse o trem, ele estaria excluído mais uma vez, né? Ele já está excluído do lazer, da saúde, da educação, de acesso aos bens produzidos na cidade, e
vem essa proposta aí de conceder os trens, né? Nós temos um sistema de transporte público concedido à iniciativa privada e hoje eles estão tentando, em função da pandemia, buscar os seus lucros, né? Manter seus lucros através de ou do aumento da tarifa ou tensionando através de subsídio, como foi a tentativa aí, né, na renovação do Fundo de Participação dos Estados e Municípios, querendo injetar como chama? Um jabuti, né, de 4 bilhões aí para socorrer esse setor, quando eles, em contrapartida, não ofereciam nem emprego, se garantia emprego, nem renovação da frota, nem nada. Acho que são essas coisas que, mais do que nunca, precisa o poder público, assim, o legislativo está antenado, né, nessas manobras sobre as consequências desse tipo de ação. Bem, deputado, eu estou falando já demais, aí eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho, acho que aproveitar sua agenda, né, que eu acho que não é nesse momento dessas transmissões ao vivo, não tem sido fácil, acho que o senhor preferia estar no plenário, porque essas transmissões ao vivo, as pessoas parecem que esqueceram que as pessoas têm vida, né? É transmissão aqui, transmissão acolá, reuniões, isso consome a gente, mesmo em casa, né? Mas faz parte da luta, acho que é uma maneira que a gente tem que estar fazendo nos ouvir, né? Pelas nossas bases, por esse povo desse Brasil, né? Muito bem, Cirano. Olha aqui, ó, o Ventura Filho, Arapiraca, Alagoas, admirador do trabalho do parlamentar, deputado Rogério Corrêa. Em Alagoas, viu, deputado? Ah. Não mais a parir com o povo pobre. Sucesso, deputado. Olha, deputado, é um reconhecimento à sua atuação parlamentar que transcende Minas Gerais, né? Eu acho que é importante isso, essa pessoa, esse tipo de reconhecimento. A sua pessoa com relação. Tá certo? Aqui, o companheiro Luiz Soares. Deputado Rogério Corrêa, nosso companheiro Cirão Lopes, é um prazer estar participando com vocês e demais colegas da categoria metroviária dessa live, que vai tratar da situação do modal ferroviário. Estamos aqui, viu? Estamos aqui, deputado. Vamos lá, deputado. Coloca um pouquinho, eu já falei muito. Se eu puder aí colocar um pouquinho, acho que é importante. Deixa que eu falo sobre a sua história um pouquinho, quando eu puder, tá? Mas se foque na questão do projeto de decreto legislativo 693, tá? Que foi uma iniciativa, acho que, excelente da vossa pessoa, e coloque um pouquinho dessa conjuntura aí, desse cenário interno aí, dessa Câmara de Deputados, que não é fácil, né? Vamos lá. Então, primeiro, agradecer o convite, né, de estar conversando com os metroviários, tanto aí do Recife, do Nordeste, mas também, acho que os metroviários mineiros, tem uns aqui nos acompanhando também, né? Sim. Pessoal do sindicato, do Sindimetro, mandar um abraço para todos os integrantes da diretoria do Sindimetro, o Bartô, o Davi, uma turma boa aqui, né, nossa presidenta. Mandar um abraço para os metroviários aqui de BH. Ô, Cirano, esse projeto, na verdade, eu apresentei junto com o deputado Bongás. Por quê? Mandar um abraço aí também para o Romeu, para o Leôncio, eu vou lembrando da considerada aí dos metroviários. Opa, só gente boa, viu, pessoal? Esse mineiro aí... Antes de eu falar da minerada aqui... O Romeu hoje está na presidência, né? Antes de eu entrar nisso, eu vou contar uma história. Vocês, a gente vai ficando com os cabelos brancos, ficando meio velho, a gente vira meio contador de história. Mineirinho aí nem gosta de... E eu fui fundador da CUT, da Central Única dos Trabalhadores. Parabéns, deputado. Lá na década de 80. Comecei a militância no final da década de 70, participei da greve dos professores aqui de 79, depois nós fundamos a CUT em 84, eu fui da diretoria. E um sindicato que era muito importante para a gente, na época, era dos ferroviários. E nós tínhamos um MUF, que era o Movimento de União dos Ferroviários. Depois, muitos dos ferroviários vieram também a ser companheiros dos metroviários. E eu ajudei, já como deputado, a fundação também dos sindicatos metroviários, do Sindimetro. Sim. Aqui em Belo Horizonte é uma companheirada muito combativa, de garra, que eu quero mandar um abraço para vocês. E como deputado estadual, eu fui deputado estadual 4 mandatos.
e acompanhei com a companheirada metroviária toda a ameaça de privatização ou de que eles chamavam de transformar o metrô e colocar o metrô a serviço do Estado de Minas. E, a partir daí, colocariam para privatizá-lo. Então, isso foi uma ameaça constante que aconteceu aqui com o metrô de Belo Horizonte. Eles falavam estadualizar o metrô. Só que, ao estadualizar, tiraria o recurso e o subsídio federal e o caminho seria privatização. Então, nós lutamos contra a estadualização durante todo esse período e fomos vitoriosos. Eles não conseguiram estadualizar. Bem, agora vem esse governo Bolsonaro, que é o que indica, o que tudo indica, é o pior governo que o país já teve, infelizmente, vai ser o pior de todos os tempos. E ele entra agora, junto com Paulo Guedes, nessa política de privatização. E incluíram a CBTU nesse processo de privatização. Incluíram os trens urbanos de Porto Alegre e o de Belo Horizonte na mesma portaria de privatização. Eu e o deputado Bongás, então, em comum acordo com os metroviários aqui de Minas e do Rio Grande do Sul, Belo Horizonte e Porto Alegre, nós entramos com um projeto de decreto legislativo para retirar do processo de privatização, através de um projeto de decreto legislativo, para anular esse decreto do Bolsonaro, que colocou os metrôs de Porto Alegre e de Belo Horizonte no Programa Nacional de Desestatização. O que eles querem fazer, Paulo Guedes e Bolsonaro, é incluir isto para que vá em leilão em 2022. Então, a matéria que saiu no dia 24 de junho estabelecia isso, que o leilão iria em 2022 para que se pudesse, então, incluí-lo no programa de desestatização, ou seja, privatizar o metrô. Ora, o metrô, evidentemente, só está existindo porque tem subsídio, é assim mesmo, né? Transporte público tem que ter subsídio. Como é que o trabalhador aguenta o preço que está? Agora, no processo de pandemia, as coisas pioraram ainda mais. E o que o governo Bolsonaro faz é simplesmente achar que pode privatizar tudo e que se dane todos. É um risco enorme. Nós assistimos agora eles aprovarem na Câmara e no Senado, com voto nosso contra, a privatização, porque na prática é isso, do sistema de água e de esgoto. Isso vai ser muito ruim para o brasileiro e para a brasileira, principalmente os que moram em periferia e no interior do Brasil afora. Porque as empresas não vão fornecer gratuitamente nem água e nem esgoto. As empresas privadas vão querer se estabelecer nos grandes centros. Quem é que vai fazer com que água e esgoto saneados cheguem nos pequenos municípios por esse país afora ou na periferia? Então, nós vamos ter um desabastecimento de água no futuro nas regiões mais carentes. E assim é todo o sistema privado. No caso do transporte, imagina se passa isso para a mão da iniciativa privada dos metrôs. Qual será o custo de uma passagem? O metrô vai subsistir para os mais pobres, para quem precisa dele, que são os trabalhadores e o povo, ou vai virar algo de luxo? Quem vai sustentar esse metrô, se não houver subsídio? Então, essa privatização, ela não deu certo em lugar nenhum do mundo. Eu citei água, esgoto e transporte porque foram setores que, na Europa, foram privatizados e que hoje estão sendo reestatizados, porque não deu certo. Principalmente esses dois aspectos. A questão da água, saneamento e o transporte. Mas, é claro, nós podemos incluir nisso também a energia elétrica. Imagina a energia elétrica privatizada, o que, que vai ser o preço da conta de luz para o povo brasileiro? Então, nós vivemos um período de dificuldades. Mas eu queria terminar essa introdução minha dizendo o seguinte. A votação do Fundeb essa semana mostrou que, se tiver a unidade do povo, tiver a unidade da esquerda, se a gente resistir no parlamento com retaguarda da população atrás,
mostrando que o povo está consciente, que não aceita terminar, por exemplo, com a educação pública brasileira, igual fizeram agora estudantes, professores, pais e mães de alunos, nós obtivemos uma vitória fantástica. Bolsonaro foi derrotado e o Centrão, que ele fica lá dando emenda, aqueles deputados do tal Centrão, que recebe emenda, cargos, não tiveram a coragem de derrotar o fundo da educação pública. Se nós nos unirmos também para mostrar que o processo de privataria que o Paulo Guedes está anunciando para transporte, para energia, para Petrobras e assim por diante, Correio, etc., vai liquidar o Brasil e tornar a nossa vida mais cara e transformar a nossa vida num verdadeiro inferno, eu creio que a gente consegue que estas privatizações não ocorram pela força do povo. Então, eu quero me congratular com o movimento que vocês vêm fazendo. Eu participo sempre aqui das paralisações do metrô e o pessoal é danado. Então, quando a gente se une, se nós unirmos com o povo, a gente obtém vitória. O deputado, o senhor coloca aí, acho que é uma componente central. Assim, primeiro aqui o pessoal está dando boa tarde, não sei se o senhor está conseguindo ver aí, tem o Luiz Soares, que é vice-presidente aqui do Sindicato Metroviário de Pernambuco, a Alda, que é de BH aí, tá certo? Mandando um abraço aí para o senhor. Alda sempre na luta. Olha, é o seguinte, olha, o senhor fez essa pequena introdução, acho que colocou um elemento central, que é a questão da mobilização e da articulação dos movimentos. Eu acho que essa história do Vota Fundeb foi importante, né? Aponta para uma, mesmo na pandemia, a necessidade de a gente estar usando as redes sociais, mesmo que estarmos aqui nos articulando, fazendo movimento no sentido de denunciar e levar adiante a nossa proposta. E o saneamento aí, o saneamento da energia elétrica, isso a gente tem que colocar, isso que é um bem público, né? Porque sem acesso a alguns desses bens, inviabiliza a peraí. Não, acontece. Oi. Oi. Tudo bom? É assim mesmo, deputado. É a netinha. Ah, vai, Maria. Pensei que era filha. Quem dera. Agora vai pra lá, que eu vou escutar e vovô já vai. Que aqui agora eu vou estar trabalhando. Tá, então fica calado. Pronto. Deputado, é o seguinte. Por exemplo, a questão do acesso à água, acesso ao saneamento, que com isso você tem outras repercussões na saúde, na qualidade de vida das pessoas. E precisa ter um subsídio cruzado aí que venha a garantir às pessoas que não tenham como bancar o sistema, né? Tem acesso a esses bens. A questão do transporte é a mesma coisa. Aliado ao acesso ao bem, que é o transporte, tem também a questão do próprio funcionamento das cidades, da lógica das cidades, quem determina para onde as cidades vão crescer, para onde as cidades vão se desenvolver. E com isso, você garante um direito básico, direito acesso à cidade, né? Acesso à cidade, que muita gente não tem esse direito de acesso, de viver a cidade onde mora. Muito mal o seu bairro fica excluído não tanto só do emprego, do saúde, do lazer, mas acesso à cidade, que ela não pode ser um lugar de exclusão, tá certo? Ela tem que ser um lugar de inclusão, de convivência das pessoas, né? Eu acho que essa sua ação de trazer esse debate nesse nível, acho que como foi colocado lá, algumas questões, e o governo central, ele não pode ficar ausente, jamais ele pode ficar ausente de um debate como esse, tendo em vista a necessidade de recursos para esse tipo de ação. É provado já que, por exemplo, o sistema de transporte público, o ônibus, ele precisa de subsídio, e ele não, e ele tem um bocado de gente por conta do valor da tarifa, conta do valor da tarifa e da própria forma como ele funciona, né? Vamos lá, o transporte, por exemplo. Agora, o pessoal, os donos empresários, na sua lógica de arrecadar, eles diminuíram a quantidade de ônibus, tá?
teve a questão da pandemia, mas para transportar a mesma quantidade de pessoas, menos veículos, né? menos ônibus, forçando com que os governantes eles venham a dar dinheiro, né? Tá certo? Então, acho que é central a gente colocar e denunciar as consequências perversas e danosas que vai ser para a sociedade a concessão. Nós temos exemplo aqui no Brasil, a Supervia no Rio de Janeiro, 11, como é que se diz? Onde a concessão já aconteceu há mais de 23 anos da mesma. O nível de investimento precário, não tem investimento, nem nada. É, ao contrário, o sistema vem se degradando cada vez mais, e com risco de ficar colapso. Um sistema que prometia transportar 1 milhão de pessoas, hoje não transporta 640 mil pessoas por dia. É um sistema que no passado, né, há uns 30 anos, transportou mais de 1 milhão e 200 mil pessoas, que é o sistema da Supervia, que era a antiga Central do Brasil. E a exigir recursos do governo federal, do governo estadual do Rio de Janeiro, né, a Supervia fica no Rio de Janeiro, para que o mesmo venha a funcionar. E tantos outros sistemas. Olha, para você ter uma ideia, o metrô do Recife tem 71 quilômetros de linha, junto com o trem elétrico e o VLT, o veículo leve sobre trilho. Ele transportava, né, antes da pandemia, né, 335, 340 mil pessoas por dia, 71 quilômetros de linha. A Central do Brasil, a Supervia, é 270 quilômetros de linha, transporta 640 mil pessoas, 620 mil pessoas por dia. Veja só, há uma desproporção muito grande aí, e é um investimento privado, né? É concedido essa coisa toda, e não vem atendendo adequadamente a população, estou colocando lá do Rio de Janeiro, né? Tá certo? Claro que os nossos sistemas, tanto de Natal, João Pessoa, Maceió, Recife, Belo Horizonte, precisam sim de investimento, precisa também aperfeiçoar sua gestão interna, claro que a gente tem que melhorar sempre para com isso garantir um transporte de qualidade para a população, mas esse fato não acontece com um investimento privado, que é a Supervia no Rio de Janeiro, né? Ô Cirã, aproveitando isso aí, nós fizemos na Câmara Federal duas audiências públicas. Fizemos uma lá, o pessoal esteve presente, tanto de Minas quanto outros estados. E acho que teve um companheiro aí de Pernambuco também que esteve na nossa reunião. Teve o Luiz Soares. Luiz Soares, exatamente. E ele deu um panorama para a gente do metrô aí, como é que estava, no Recife, no Nordeste, de maneira geral. A Alda, mandar um abraço para ela, também esteve lá, colocou a situação de Belo Horizonte e teve também um companheiro de Porto Alegre. Então, nós tivemos um quadro geral, como que funcionam esses transportes e o que era o receio dessa privatização. Então, isso que você colocou ficou muito claro para os deputados na ocasião. E resolvemos também, depois que o governo Bolsonaro fez o decreto anunciando a privatização já para 2022, o leilão, e já em 2021 eles tomariam as iniciativas para iniciar o processo, que finalizaria em 2022, nós então fizemos audiências públicas pelos estados. O Bongás, deputado federal do PT do Rio Grande do Sul, fez lá uma audiência pública e nós fizemos uma aqui em Belo Horizonte, também muito boa, na Câmara de Vereadores, para incluir também os vereadores de Belo Horizonte, que também estão contra o processo de privatização. Por quê? O principal empecilho que nós vimos nisso será, evidentemente, a própria população, que terá um preço muito mais elevado. Fora que nós vamos perder na qualidade do serviço e no transporte das pessoas. Então, isso ficou muito claro aqui, que nós tínhamos que barrar esse procedimento. A ideia que nos veio à cabeça, então, foi apresentar esse projeto de decreto legislativo. A gente chama de PDL. PDL é um projeto... Como é que funciona isso, deputado Rogério Corrêa? É um projeto de lei que, se aprovado, anula o decreto do governo. Por isso que a gente chama ele de decreto legislativo. Então, esse decreto feito pelo governo Bolsonaro, que enquadrou
a CBTU, o plano de privatização, no programa que eles chamam de desestatização, na verdade, é o programa de privatização, se nós aprovarmos, nós retiramos estes metrôs que estavam no programa, o caso Porto Alegre e Belo Horizonte estão incluídos no programa de desestatização, se nós aprovarmos o projeto de decreto legislativo, eles são retirados do programa de desestatização. Então, a ideia nossa, minha e do Bongás, é retirá-los. São os dois que foram incluídos agora. Pode certo. Ser que outros sejam incluídos. Aí nós temos que apresentar outros projetos de decreto legislativo para retirá-los. Bem, isso está em andamento na Câmara Federal, porque com essa questão da pandemia paralisou-se o procedimento das votações daquilo que não é a respectiva pandemia. As comissões não estão funcionando. E esse PDL ainda tem que passar por comissões na Câmara de Transporte, Legislação e Justiça, para ele ser aprovado. Mas nós estamos de olho nisso para colocar esses projetos para andar e ter o aval aqui dos metroviários, do povo, né, de Belo Horizonte e Porto Alegre, no caso desse. Então, funciona desta forma lá. Então, apresentamos este projeto. Agora, o que ficou também muito claro aqui é que o governo larga de fazer investimento há muito tempo. Como ele tem o sentido de privatizar, ele deixa as coisas sendo sucateadas. Então, não investe. Os metroviários nos relataram aqui que se não fossem eles, e o esforço que eles fazem aqui mesmo, estava tudo já destruído. Que por Minas mesmo eles conseguem recuperar muita coisa, muito vagão, que teve de investimento, veio na época do governo Dilma e só. Posterior a isso, mais nada de investimento. Então, o metrô precisa de investimento até para ele ser realmente factível. E eles vão destruindo isso. E vieram também agora, recentemente, fazendo aumentos da tarifa muito superiores à inflação. Foi também uma outra forma de desmoralizar o serviço público, dizendo que ele é caro, né, que está aumentando a tarifa e que ele não é de qualidade. E, com isso, arrumam a casa para fazer a privataria. É isso que o governo Bolsonaro está querendo fazer. Você me permita aqui demorar mais um pouco, porque como nós somos mineiros, nós temos uma experiência negativa de privatização. Sim, foi a privatização do setor de minério. É verdade. Privataria da mineração. É verdade. Aqui em Minas, no Brasil inteiro, mas principalmente em Minas Gerais, nós tínhamos a Vale do Rio Doce. A Vale do Rio Doce era uma potência estatal. Ela tirava o minério, mas, ao mesmo tempo, tinha industrialização desse minério para virar aço na Cesita, na Uzi Minas, na CSN, Companhia Siderúrgica Nacional. Então, o minério servia para que a gente agregasse valor, fabricasse aço. Então, isso industrializava Minas Gerais, era dinheiro de imposto. As ferrovias eram úteis também para transporte de pessoas e outras mercadorias, porque eram ferrovias nossas. Quando privatizou o minério, a única coisa que a Vale privatizada faz é exportar minério para fora. Furou Minas Gerais inteira, um monte de barragem que agora vocês viram. Rompimento delas, matança de pessoas, destruição do meio ambiente. Daquele tipo que rompeu, ô Cirano, nós temos aqui pelo menos 200 barragens próximas a Belo Horizonte que correm risco de rompimento. Para que essas barragens? Para exportar minério para fora. E paramos de produzir aço. Com isso, o Estado de Minas Gerais se empobrece, porque essas empresas, para exportar produto, com a tal Lei Candir, elas não pagam nem imposto de circulação de mercadoria. Então, o Estado de Minas Gerais se empobreceu com a privataria da Vale do Rio Doce. Passou a ter uma grande empresa, que é a Vale, mas que para a gente não serve nada. Só serve para dividir lucro e dividendos para os seus acionistas. Mas para o povo, absolutamente nada. Então, eu tenho um projeto também de lei que prevê um plebiscito para discutir a reestatização da Vale, voltar a Vale ser estatizada. Esse projeto também está correndo lá. Eu sei que durante o governo Bolsonaro é improvável aprovar. Mas a gente, ao dar o exemplo do que aconteceu com o minério, a gente alerta os outros setores.
Correios, Metroviários, Energia Elétrica, Água, Saneamento, Banco do Brasil, Caixa Econômica, Petrobras, a gente faz um alerta que deu errado a privatização da mineração. Imagine esses outros setores que costumam ser ainda mais estratégicos. Então fica essa experiência mal feita aqui em Minas Gerais, na época pelos tucanos, né? Aécio Neves, Eduardo Azeredo, Fernando Henrique Cardoso, fizeram um grande mal para o Brasil ao fazer a privatização do setor de mineração, que tinha sido formatado por Getúlio Vargas exatamente para você ter uma demanda estratégica de crescimento para a produção de aço e para que o Brasil, então, fosse uma nação independente, porque não é possível você mandar matéria-prima para fora, como minério, e trazer aço muito mais caro. Mandar o óleo bruto do petróleo e trazer a gasolina refinada. É valor agregado ao produto, né? Você é valor agregado, né? Exatamente. Então, Cirano, essa experiência nós tivemos aqui em Minas. Então, nós estamos dispostos aí a estar com todos esses setores lutando contra a privatização. O Paulo Guedes agora anunciou que em 90 dias quer privatizar 4 empresas. Não disse quais ainda, mas que em 90 dias está preparando para privatizar 4 grandes estatais brasileiras. Então, essa turma do Paulo Guedes, do Bolsonaro, o Centrão, essa direita, eles não desistiram de destruir o Brasil, não. Mesmo na pandemia, eles vão construindo essa destruição. E lembra do Paulo Guedes falando na reunião do Ministério que ele colocava, que ele não estava dormindo, que ele estava colocando granada no bolso dos inimigos? É, rapaz. Somos nós. É. E ele continua botando granada atômica para privatizar a empresa. E passando a boiada, né? Conforme aquele sujeito lá, o Ricardo Salles, né? Olha, passando deputado, a boiada. Na verdade, e aí a gente vê o meio ambiente também indo para as cucuias, Amazônia sendo queimada, Pantanal sendo queimado, meu Deus. É muito. E essa história mesmo da exploração de minérios, né? Aí de Minas Gerais. E o Bolsonaro dando cloroquina para a EMA. Quem aguenta isso? Ai, nossa, meu Deus do céu. Olha, ali naquela cena, só quem era racional ali era a EMA. Naquela cena ali. Só. Veja só. Realmente, olha, me diz. Na verdade, seria cômico se não fosse trágico. A verdade é essa. Tá certo? O que é essa história mesmo que o senhor falou, que nós vivenciamos aqui, a questão do sucateamento, da falta de investimentos, eu coloco nos termos, eles vendem dificuldades para comprar facilidades. É tipo, vão degradar, vão gerar um clima junto à sociedade de que a saída é isso mesmo, tá certo? Mal sabe esse povo, novamente, que esse é o mote para da facada, né? Uma facada de verdade, né? Faqueada, não. Uma fakeada, né? Fakeada, não. Uma facada no povo, né? Acho que o senhor, na verdade, acho que é preciso as pessoas entenderem que a CBTU e a Transurb estão num projeto maior de desmonte do papel do Estado em todos os setores essenciais e importantes para essa própria sociedade, né? Por exemplo, o senhor falar do meio ambiente, aí pegamos a importância que tem um sistema como o nosso de gerar pouco gás de efeito estufa e garantir uma qualidade no transporte, né? Assim, é preciso também a gente estar antenado nisso aí, né? Porque eu entendo que os trabalhadores do setor metroviário, metroferroviário do Brasil, ele não pode estar simplesmente preocupado com, vou colocar os termos aqui, com o emprego. Eu acho que o emprego é importante, necessário, mas a gente tem que estar dialogando qual o papel dessa empresa na sociedade, a importância que ela representa para que possamos estar prestando um serviço público de qualidade, tá certo? É importante a gente estar, nós estarmos nessa, antenado nessa questão e aliado com pessoas como o senhor, né, que coloca o mandato em defesa da classe trabalhadora para que possamos estar buscando vitória. O senhor colocou
Realmente, nós temos um cenário não muito interessante lá na Câmara, mas sempre tem, acontece algumas coisas, né? Que parece que quando você menos espera, sai alguma coisa, né? Que, de uma certa forma, um exemplo, essa história desse auxílio emergencial, que hoje ele quer ser o pai, né? Mas antes ele nem isso ele queria, tá certo? Não. E eu não gostaria de dar um recado para ele que esse auxílio emergencial não vai ser emergencial coisa nenhuma, porque vai ter uma pressão social muito grande para virar uma renda mínima básica que vai ter que ser aumentada para garantir que as pessoas não morram de fome e garantir que a economia funcione minimamente para não ir à bancarrota, né? Porque senão teremos uma convulsão social enorme aí em função do desemprego, fechamento de empresas e sem demanda, né? Sem demanda, porque tem que lembrar que tem que ter demanda. Você pode ter oferta, mas se você não tiver demanda, não adianta, né? Deputado, voltando um pouquinho, há uma preocupação aqui dos colegas, dentro desse quadro, e aí a pandemia, tudo hoje gira em torno da pandemia, que é justamente o PDL, o projeto de decreto legislativo, ele está na comissão de viação ou na comissão de justiça? E, apesar dos pesares, tem algumas coisas que andam, funcionam, não sei se das comissões, como é que elas andam funcionando ou não, se andam funcionando. Deixar assim, mais ou menos claro isso, para que essas pessoas tenham consciência do que isso está se dando, né? Como está se dando. Né? Sabendo que é uma conjuntura lá não muito favorável, mas o importante é lutar, né? Resistir. Sim, olha, o PDL é o PDL 682 de 2019. Então, esse PDL susta os efeitos do decreto 9.998, que é de 3 de setembro de 2019. Esse decreto é o do governo Bolsonaro, que qualificou a empresa de trens urbanos de Porto Alegre, a Transurb, no âmbito do programa de parceria de investimento da Presidência da República. Então, esse é um dos PDLs. E o outro PDL é o mesmo em relação ao de Belo Horizonte, que é o PDL 693-2019, que susta os efeitos do decreto 9.999, de 3 de setembro de 2019. Então, são dois PDLs. Um susta os efeitos da privatização em Porto Alegre e o outro de Belo Horizonte. Bem, são os dois assinados por mim e pelo Bongás, que já coloquei para vocês. Eles estão ainda na primeira comissão, tá? Que é a Comissão de Constituição e Justiça. E depois ele vai para a Comissão de Transporte e de lá é que ele vai para o plenário, esse PDL. Mas as comissões estão todas paradas, ô Cirano, esse é o problema. Então nós vamos ter que esperar a retomada das comissões pós-pandemia para a gente poder andar com esses projetos. Mas já é bom a gente ficar atento, porque pelo programa deles, já em 2000... Tem uma eleitora sua aqui, da Alemanha, mandando um grande abraço para o senhor, viu? Ah, é? É. Quem está lá da Alemanha? É Bela Ribeiro Ramos. A Bela. Um abraço, olha aí. Não, só para registrar, deputado. Vê como o senhor é querido, né? Acho que é importante isso, né? Pessoal, obrigado. Vamos lá. Bem, então esse projeto, quando retomar as comissões, nós vamos dar uma retomada também do projeto, tá? Certo. Está tudo parado por enquanto. Mas a gente tem que ter pressa, porque a gente está parado, mas eles estão de olho em privatizar. É. Então, nós temos que retomar o Congresso, né? Agora, com essa pandemia, temos essa dificuldade. Correto. Esses bolsonaristas tratam a pandemia como se fosse gripezinha. Mas o problema é que ela já matou mais de 80 mil pessoas, já está infectando no Brasil quase 2 milhões, mais de 2 milhões, 2 milhões e 200, quase 2 milhões e 300 mil pessoas. A expectativa, infelizmente, é que chegue a 120 mil mortes. Então é um quadro dramático. E, infelizmente, vacina, sendo otimista, para o princípio do ano que vem. E como o governo desorganiza o isolamento social, ele piora o quadro de pandemia e vai transformando em genocídio. Bem,
ao mesmo tempo, nós temos que começar a ver outras formas de luta para impedir processos antipopulares. O Fundeb foi um exemplo, uma grande mobilização. Mas nós vamos ter que fazer outras. Olha, domingo aqui, em Belo Horizonte, nós vamos fazer um abraço a Belo Horizonte. Nós vamos fazer um abraço automotivo. Todo mundo dentro do carro e vamos cercar Belo Horizonte de carros na Avenida do Contorno, fazer um grande buzinaço de fora Bolsonaro cercando Belo Horizonte. Então nós temos que começar também a demonstrar insatisfação popular com segurança, com máscara, né, usando daquilo que a Organização Mundial de Saúde determina, mas ao mesmo tempo sabendo que nós não podemos deixar os bolsonaristas tomarem conta do procedimento e destruindo o Brasil. Então, os nossos sindicatos, nossas centrais sindicais, nossos movimentos sociais, têm que ser criativos também para o enfrentamento contra o governo Bolsonaro. Deputado, só uma pergunta aqui que tem a ver com isso. A pergunta, eu sei que vai ter, mas o senhor respondendo com mais propriedade. O Fundeb ainda vai passar pelo Senado. Eu tenho uma pergunta aqui. Passa. Nós aprovamos já o Fundeb em primeiro e segundo turno e redação final na Câmara. Agora ele vai para o Senado. E o clima lá? E o clima lá? O clima lá anda bom. Por enquanto está bom, mas não vamos arrefecer, não. Pregar sim, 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 sim. Pegar os três senadores seus aí, do Recife, do Pernambuco, os três nossos aqui. Não conte, não. Só com um, que é Humberto Costa. O Jarbas e o outro é o líder do governo, Fernando Coelho. Bezerra Coelho. É o líder do governo, né? Entendeu? É, mas eles lá no Senado. Eles ficaram com tanto medo que até o líder do governo votou a favor. Mas é claro. Claro. Não, então, é verdade. Vamos botar pressão neles todos. Sim, tá? Sim, eles sim. Eles são aqui também, não são fluxo e cheiro, não. Mas pressão em cima deles. Com certeza. Eu acho que a chance lá é boa. E aprovando lá, como uma emenda constitucional, não depende do Bolsonaro, não tem sanção. Então ele não pode vetar. Com certeza. Aprovou lá no Senado, vitória garantida. É verdade. Isso vai salvar a educação brasileira. Certo. Porque se não tivesse Fundeb, a partir do ano que vem, começava a desestruturar a educação pública. Tudo aquilo que nós conquistamos. Historicamente, conquistas históricas, luta, muita gente morreu. Não, é... Os filhos, né, nossos netos que foram para a universidade, através de política de cotas para os mais pobres, para negros, que incluiu nas universidades e no ensino médio, na educação infantil, que criou esse ambiente favorável na educação pública brasileira, eles iam desmanchar. Com certeza. Aliás, esses ministros todos, aquele Weintraub, esses ministros racistas, fascistas, fizeram de tudo para desativar a educação pública brasileira. Foi muita resistência, foi muito bonito. O desmonte, né? Um verdadeiro desmonte, né, deputado? Eu acho importante, olha, deputado, eu acho que essa sua fala, o senhor transmite um certo otimismo e uma segurança. Eu acho que é isso mesmo que a gente está precisando. Eu tenho o hábito, sabe, de assistir o Bem-vindo Sequeira. E ele, rapaz, aquilo ali é uma dose de energia que você, às vezes, você recebe, você esquece um pouquinho esse ambiente aí, que a gente tá de pandemia, né? E esse ambiente aí do Bolsonaro não. Eu digo Bolsonaro porque ele encarna todo esse espírito aí de ataques e agressão, né? Contra o povo, né? Eu acho importante. Deputado, veja só, eu acho que ficou claro aí para as pessoas, eu acho que é importantíssima essa sua fala, essa sua colocação, inclusive cobrando dos movimentos sociais, mesmo na pandemia, uma ação no sentido de mobilização, de ocupar os espaços para denunciar e levar os debates, porque, como diz, a boiada está tentando ser passada e a granada atômica, né, que não é nessa granada com explosivo normal, o cara bota a granada que destrói tudo, né, de uma certa forma, tá aí colocada no bolso mas o ser humano, falar um negócio desse, eu fico até assim pensando o que é que se passa na mente daquele primata quando ele trata uma diferença de ideias dessa forma, né? Eu acho que
nem na brincadeira você trata isso com o adversário, né? Que diverge de você. Mas, olha, deputado, eu acho que sua fala aí deu uma, mais ou menos um cenário de tudo que nós temos pela frente, né, que nós estamos enfrentando, né, e iremos enfrentar, e o papel que nós temos de nos articularmos, mesmo nessa pandemia, viu, deputado? Acho que vamos manter um canal aqui aberto. Eu falo porque eu estou como representante dos trabalhadores eleito no Conselho de Administração da CBTU. E assim, lá tá se dando algumas mobilizações, tipo, criou-se uma diretoria, vai ser aprovado uma diretoria de desestatização, falta passar pelo Ministério da Economia e para a Assembleia dos Acionistas para aprovar, para levar essa questão adiante. E aí a gente tem que ver como é que trabalha nesse momento aí essa questão junto aos parlamentares, no sentido de ver se... Não sei quando é que volta, porque vacina aí está demorando, tem testes ainda, isso é no mínimo mais uns 3-4 meses para que essa... Inclusive na produção, né, disso aí, que venha a ser distribuído, leva tempo, leva um certo tempo. Porque senão os estudos estão se dando. Os estudos estão se dando. Mesmo virtual, os estudos estão se dando. E sabe lá Deus em que base vai se dar esse estudo. Eu gostaria que o senhor desse uma palavra final aí. Eu acho que o seu mandato aqui, o senhor é bem assim, pelo menos aqui algumas falas aqui deixaram claro que o senhor é muito bem quisto aí, né, em Minas Gerais, não só em Minas Gerais, até na Alemanha, no Brasil, aqui no modo geral. Acho que isso é importante, viu, deputado, porque demonstra que vem travando um trabalho sério, um trabalho comprometido, né, e não é fácil, né, nesse momento, e tem alguns momentos ser ouvido, né? As suas reivindicações, não é sua, né? Dos movimentos sociais de modo geral, né? O senhor poderia dar uma palavrinha final aí para que a gente possa estar. Obrigado, Cirano. Tá? Obrigado. Cirano, vamos despedindo. Oi. Então. Eu estive na Alemanha ano passado, pela CPI de Brumadinho. Eu fui o relator daquela CPI que investigou o crime da Vale na cidade de Brumadinho, que matou 270 pessoas. Aliás, 272, porque tinha duas mulheres grávidas. Sim. Foi uma tragédia criminosa. E eu coloquei isso no relatório. Foi um relatório aprovado por unanimidade. E eu estive na Alemanha para denunciar uma empresa alemã que chama TÜV SÜD, que ela fez um conluio com a Vale e deu um parecer de que a barragem estava estável, estava segura, e a Vale comprou esse parecer dela. Então, tanto essa empresa quanto a Vale têm culpa pelo assassinato dessas pessoas, pelo crime. E nós fomos levar essa denúncia no parlamento alemão e também na embaixada alemã, e levamos também para entidades alemãs e de pessoas do Brasil, de organizações não governamentais, que fazem a denúncia contra essa empresa para que eles possam também ressarcir as famílias aqui. Então, eu acabei fazendo amizade também na Alemanha, lá em Berlim. E está andando bem. Foi boa a nossa ida lá, porque provavelmente as famílias aqui de Brumadinho vão ganhar a causa também contra o TÜV SÜD lá na Alemanha, para se fazer justiça. Agora, aqui no Brasil, infelizmente, ninguém ainda foi preso, embora a gente tenha indiciado no relatório 21 pessoas. Estamos esperando ver se a justiça age, né, para poder punir esse pessoal que foi responsável por esses assassinatos dessa barragem de Brumadinho. Bem, isso eu estou fazendo um gancho para dizer, tem muito a ver da Vale ter sido privatizada, porque se a Vale do Rio Doce fosse estatal, ela não estava fazendo buraco nas montanhas de Minas só para exportar minério, ela estava pensando estrategicamente qual que seria as necessidades do Brasil com minério e não, sim, apenas dar lucro para acionista. A mesma coisa vale para as outras. Então, vocês estão de parabéns pela luta, agradecer o convite. Eu tenho aqui no meu slogan do mandato, é sempre na luta. Sim. E nós temos que trazer isso com a gente. Não é fácil, a situação é muito complicada, o governo Bolsonaro é cheio de artimanha, mas eu tenho muito otimismo em relação ao nosso povo. Nós vamos sair dessa. Vamos expulsar esses,
essas ideias conservadoras e fascistas do Brasil e voltar ao Brasil, retomar o crescimento econômico, dividindo renda, com valores humanitários que unam o nosso povo ao invés de desuni-lo, como quer Bolsonaro, né, com valores de solidariedade entre as pessoas. É isso que nós precisamos. Esse ódio que Bolsonaro faz política e que insere nas pessoas, nos fake news, nas internet, isso não faz parte do espírito do povo brasileiro, que a gente quer solidariedade entre a gente, união do nosso povo. Vocês me desculpem, minha netinha aí. Não, isso faz parte, ô, deputado. Que é isso, deputado? Eu acho que eu tenho que agradecer o senhor aí abrir um espaço na sua agenda para estar dialogando com os trabalhadores, que eu acho que, inclusive, eu acho que de elogiar a sua pauta, né, antenada com a questão dos movimentos sociais. Eu acho que a gente, assim, já que se está disposto a isso, aí tem que abrir a pauta para a gente estar dando espaço para estar levando, aproveitando essas redes sociais, para que a gente possa estar divulgando, estar dando alta visibilidade. Acho que o mandato, isso exige também um esforço do senhor, da sua equipe, no sentido de estar correndo atrás, estar sempre antenado com os problemas do Brasil e do mundo, né? Porque é importante isso. Acho que a gente precisa, mais do que nunca, eu vou dizer, tá tendo esse tipo de interação, tá certo? Para que a gente possa estar entendendo e estar dando voz, porque isso normalmente que o senhor fala, a grande mídia não dá espaço, né? A gente tem que furar essa bolha no sentido de levar essas questões para que as pessoas possam estar tendo acesso também. Eu que agradeço, deputado. Um grande abraço aí para o senhor. Tudo bom para o senhor e para a sua família. E vamos na luta, na resistência aí, que a gente vai vencer. Tá certo, deputado? Obrigado, então. Tirando, obrigado. E mandar um abraço aí para minha colega, companheira, amiga, aguerrida Marília Reis, né? Sim, a nossa candidata aqui é a prefeitura, né? Sim, com certeza, deputado. Mandar um abraço para ela, nós estamos torcendo por ela, vai ser nossa prefeita aí no Recife, tá bom? Se Deus quiser, tá bom. Grande obrigado, deputado. Até mais. Tá ok, tchau, tchau. Obrigado.